pessoal, aqui é Vivi do canal Brincadeira de Criança e, como prometido, o vídeo de hoje é o passo a passo de flores de tecido. Esta latinha aí, feita com juta e renda, foi o trabalho feito no vídeo anterior, vou deixar o link aqui em cima. Nós vamos utilizar tamanhos diferentes de tecidos, tá bom, pessoal? Nós vamos usar tecidos que tenham poliéster. Para essa técnica, não podemos usar tecidos de algodão. Esse tecido é um Oxford, você também pode usar cetim. Eu vou pegar um quadradinho, dobro ele duas vezes, deixo a abertura para o lado de cima e corto ele, formando uma pedra. Quando eu abrir, nós vamos ter quatro pedras. Eu vou repetir esse processo em seis tecidos, tá bom? Lembrando que os tecidos devem ser de tamanhos diferentes, tá? Vocês vão ver aqui que eu vou enfileirar. A partir de seis pétalas, nós já vamos formar uma flor bem bonita. Com oito pétalas, mais bonita ainda, tá bom? Então, quanto mais você colocar, mais bonita vai ficar a flor. Aqui a gente já tem, agora nós vamos usar uma vela. Peço que esse trabalho não seja feito por crianças, tá bom? Porque pode se queimar, pode acontecer algum acidente, então só um adulto. E de forma bem segura, tá? A gente não encosta o tecido na vela, a gente só vai mantendo ela próxima. Com o calor da vela, ela vai derretendo a bordinha, tá? E ficando com algumas rugas. Isso vai dar a forma da nossa flor depois. É um trabalho que tem que ter bastante paciência, né? Porque a gente faz ele bem devagar. Então, o que eu faço primeiro? Eu corto todos os tecidos, vou trabalhando com a vela e depois eu monto as florzinhas. Eu vou tentando posicionar melhor a câmera para ver se vocês conseguem visualizar o processo. Eu não encosto. O vídeo está um pouquinho acelerado, porque senão eu iria levar muito tempo nessa gravação. Então, é devagarinho, com paciência, a gente vai fazendo todo o contorno da florzinha. Convido você para se inscrever no nosso canal, se não é ainda inscrito. Comentar os vídeos. Isso é muito importante para o crescimento do canal. Vocês podem ver que as pontinhas ficam todas enrugadas. Esse vai ser o efeito que vai dar forma para as nossas flores. Na hora da montagem, eu vou mostrar agora aqui para vocês, na minha mão, como eu vou montando. Eu vou intercalando uma na outra. Agora eu vou iniciar a montagem. Você pode montar ela utilizando uma agulha e linha, ou então cola quente, como eu vou fazer agora. Eu inicio da pétala maior para a menor. Agora eu vou encaixar no intervalo de uma e assim eu vou intercalando uma na outra. Essa flor é muito bacana, ela pode ser usada para vários fins, para decorar uma caixa, latas. Vocês vão ver, eu vou fazer alguns trabalhos. Um eu já fiz de lata, que eu vou deixar o link aqui em cima. E aqui embaixo também na descrição do vídeo. E uma outra latinha de lembrancinha que eu mostrei no início do vídeo. Esse vai ser um dos próximos vídeos. Daqui uns dias eu vou postar pra vocês também. Foi um vídeo que eu já deixei gravado pra mostrar pra vocês. Agora no finalzinho, eu vou enrugando um pouquinho as minhas pétalas. Com a cola quente eu vou modelando. Enquanto ela ainda não tá bem seca, eu vou modelando. São flores muito graciosas. Eu fiz tiaras também. Olha só. Aí já está a nossa flor pronta. Tira os excessos de cola. Agora, no centro da flor, a gente cola um chaton, tá? Que são umas pecinhas, ó. Eu já deixo minhas florzinhas prontas. Aqui eu coloquei renda, ó, em algumas delas. Dá pra trocar tecido, misturar cores, tons de tecidos entre uma camada e outra. Também vai ficar super bonito. Esses aí são chatons. Você pode usar para miolo também, meia pérola. Esse chaton aí eu mesma produzo, tá? Como ele é feito? Eu uso uma pecinha de chaton base, que é essa brilhosa. Olha só, ficou lindo, não é mesmo?
Agora eu mostro para vocês o processo. Ó, eu uso algumas miçangas pequenas, eu uso a dourada, a rosa e a cor de pérola mesmo, a pérola. Eu vou mostrar para vocês. Eu vou utilizar um arame bem fininho e vou passando algumas miçanguinhas ali dentro, até eu ter a quantidade suficiente para fazer o contorno desse chatô. Um trabalho bem bacana, eu gosto muito de trabalhar com tecido. E a gente pode utilizar retalhos, né, pessoal? Quem tem uma costureira bacana, eu tenho algumas costureiras aqui que são as minhas vizinhas, minhas amigonas, então de vez em quando eu recolho o tecido delas. Um beijo para Helena, para Carmo, a minha mãe linda, Dona Lisete, que eu amo muito também, é uma ótima costureira. Ó, depois de pronto, de a gente já ter feito a medida, a gente vai torcer bem para não escapar essas miçangas. A gente torce bem, corta o excesso do aramezinho, dá para dobrar a pontinha que sobe do aramezinho para trás, passa a cola quente e já prende no chatom base. Olha só, a gente já tem um chatom diferente e bonito. Ele também pode ser feito com strass. A gente compra strass em metro e faz esse mesmo trabalho. Pronto, aí está a nossa rosa pronta. Eu vou mostrar para vocês a tiara. Já aproveito e já ensino para vocês o passo a passo da tiara. Agora não tem mistério. É colar na pontinha o cetim. Eu deixo uma pequena margem de sobra, que eu passo um pouquinho de cola e aperto um pouquinho. Ó. E aí é só passar a fita de cetim na nossa tiara. Quem quiser também pode colar algumas pérolas, também vai ficar bonito. Olha só, super bonito. Convido você para ir lá na minha fanpage, lá no Facebook de Convivi. Estou iniciando com vídeo-aulas lá também. Eu vou estar ensinando essa técnica aqui também, lá no Facebook. Olha só, aqui no finalzinho, para finalizar, a tesoura não colaborou. Tive que pegar outra tesoura. E eu passo um pouquinho do isqueiro para a gente dar uma finalizada ali. Termino com a cola quente. Pronto. A nossa tiarinha já está encapada, agora é só prender a florzinha, pode colocar duas florzinhas ou uma florzinha. É muito bonito, é um trabalho bem bacana e quem sabe estar aí ganhando uma renda extra. Olha só as outras cores, a Isabela já quis todas. Pessoal, um beijo. Ah, esse aí, ó, é um dos trabalhos que eu vou ensinar. Beijão, beijão, beijão. Até o próximo trabalho. Espero que vocês tenham gostado das nossas flores de tecido, tá bom? Tchau!